Bota aí! Zara, filha da puta! Caralho, mata esse rato, filho da puta! Caralho! Ele empurra mais que a porra do Alexandre do meu pau, velho! Vai se fuder! Podem começar a jogar essa merda, porra! Pô, eu acabei de te ressuscitar, tu morre, filha caralho! Da puta do caralho! O nome dele é Junkrat, tipo de chapéu lixo, ou é outra coisa? Eu matei um filho da puta, ele chupa sombra, filho da puta do caralho, vai se fuder! Que filho da puta, velho! Eu tenho que beber mais que eu tô sozinho em casa, vai se fuder. Ah não, vamos mudar o nome do boneco pra chapéu lixo, por favor, mandar um e-mail pra Blizzard. Por favor, fazendo um apelo, mudar o nome do personagem pra chapéu lixo. É Junkrat, é Junkrat, pô. Que é o idiota que tá de Genji. Caralho, tu vai me xingar mesmo, eu não sei jogar com essa porra. E por que que bota? Porque eu quero. Tu quer chupar minha pica também, caralho? Você quer jogar com uma parada que você não sabe manusear? Meu pau. Meu pau tu manuseia mal pra caralho, porra. Também manusear o pau do Alegode, caralho. É difícil. É difícil, né? É três estrelas. Eu como... aprendi, depois de bastante tempo eu aprendi. Foi uma o Doritos é pro player no meu pau, cara. Qual é a review do pau do Alexandre, Doritos? É gordo, gordo e delicioso. Eu tenho ult, vamos que a gente consegue, filho da puta! Isso aí, porra! Aí, mano, acho que a gente só não era mestre antes porque a gente não tinha Doritos com essa motivação no nosso time. Concordo. BUM! BUM, porra! Boa, dragão! Boa, dragão! Batei geral, batei geral! Sai da frente, Satanás! Ganhei, porra! Plasma God, cara! Ah, vocês têm Megumi no time, porra. Megumi é pro player. Caralho, Megumi é um lixo, para de falar. Mano, foda-se a Megumi, cara! A gente tem um Zenyatta que sou eu! O cara mandou foda-se Doritossauro. Olha só, pera aí, ó. Rapidão! Ó, fica um aprendizado, esse mapa roda 5 FPS aqui. Aqui também tá pior. Senta a tranquilidade, senta a tranquilidade, vai. A cara desse filho da puta, aqui é a tranquilidade do seu cu, seu arrombado. Vem cá, não vai fugir dessa porra, não. Sabe quem tá tranquila? A sua mãe pulando no meu pau, filho da puta! Toma tranquilidade aí, caralho. Porra, a tranquilidade no seu cu aí, ó. 1 minuto e 37 segundos depois. Ô, pessoal, o que aconteceu aqui? Acho que deu um lag aqui. Aconteceu. Opa, voltei, minha irmã tava jogando aqui, o que rolou? Cara, eu quero bater uma punheta, na moralzinha, já volto. Direita. Full direita, ô caralho. Ô, eu tô aqui do teu lado, filho da puta. Caralho, Plasma, tá vendo assim, Rex? Time lixo! Caralho, Alexandre, você não sabe jogar. Chupa meu cu, Alexandre! Porra, era só ele na direita, mano, não. Eu não sei direito e esquerda, eu tô bêbado! Olha que um stun lixo, cara, ele morre. Ah, mano! Quem de filha da puta, velho? Time lixo do caralho! Puta que pariu, Cage! Pega essa espada e enfia no seu cu! Gente, a gente vai pro mapa mais engraçado do jogo. Humor, pessoal, humor, é humor. Canal de comédia aí, ó, piada. Aí, só vou dar dano. Duas palavras, um sentimento. Time lixo. É que a gente é uma Ana que não consegue curar, né? Cala a boca, mano. Essa Ana é feita pra dar dano, nem sabe de nada. Puta que pariu. Tem uma Tracer atrás da gente, velho. Por que que tem uma Tracer atrás da gente, velho? Esse é um Doomfist inútil que não faz nada. Você fez alguma coisa com a Ana? Ah, é? Você não conseguiu me curar, né? Você quer cura nessa merda? Vai! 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 Bora! Bora! Só o Augusto aqui vai ganhar cura. Augusto! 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 Puta que pariu, velho! Não, que lixo, que lixo. Não. Eu comecei a jogar ontem e eu sei jogar mais que vocês. Vocês são muito ruins! Vai! Vai, seu arrombado! Mata o time inteiro! Tá, então. Vai, porra, avança nessa merda! Foi difícil, caralho! Foi pra caralho, Doritos. Foi, porra! Leva essa merda! Meu Deus, o que eu faço quando eu jogo com o time do caralho que nem esse? Se mete o Genji atrás, porra! Levei. Eu matei a Tracer, hein? Ó, aparece na tela aqui, ó! Esconde a carga! Esconde a carga, caralho! Eu não tô conseguindo
Cadê a cura? Tá no seu cu, viado, trolei. O Alexandre, não cura, nem o Dorito. Eu vou reportar os dois. Reporta sua mãe, Golete Mexicano, no meu pau! Filha da puta do caralho! Eu não consigo, cara. Ouro em tempo de objetivo, seu otário. Ouro em tempo de objetivo, o objetivo ficou parado no seu cu o tempo inteiro, aí é fácil. É claro, porque eu sou o único babaca que leva. Avança, velho! Mano, pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Tem uma Tracer aqui, velho! Eu tô tentando! Eu sou muito ruim de mira! Eu não consigo! Mata essa porra de Gage! Ele tá ruim de vida! Mata o Gage! Mata o Gage! Não é possível! Calma, agrupa! Tem 30 segundos! Não é possível! Tem 30 segundos! Pra gente escutar a carga em 15 quilômetros, caralho! Puta que pariu! Vai, gera a carga! Vai pra carga! Vai pra carga! Vai pra carga, caralho! Eu tô na carga! Vai, Dorito! Eu tenho fé! Eu não tenho fé, não! Eu também não! Ai, ai! Ah, não! Oh, eu já joguei com esse cara. Tira. Ele é meu amigo. Ai, que fofo. Fofo? Que fofo? Olha ele sendo fofo em cima do nosso cu ali, ó. Você tá falando que você é fofo, seu filho da p***. Pegaram meus idiotas. Fudeu. Não. Vou jogar de... A gente tava aqui defendendo. Tô Bjorn, foda-se. Eu vou pegar e jogar da parte dele com essa porra aqui, ô, seu filho da puta! Darkstyle, que merda você tá fazendo, seu idiota? Vou trocar o personagem. Ô, Dimar, se você consegue me curar? Não! Não! Eu vou jogar meu cajado no seu cu pra ver se essa merda te cura, caralho! Como é que eu não vou conseguir te curar de Mercy, porra? Ah, ué, Diana, você não conseguiu. Ana precisa de mira, ô, porra! Eu não jogo Diana! Beleza, eu sou o único que tava jogando a última partida. Babaca. Porra, tu foi lá pra frente sozinho, tu quer que eu vá de mãe se me suicidar, seu arrombado? Uh-huh. Tu tem que saber de voltar aí. Eu quero, olha o filho da puta na. Você não me curou, foda. Olha aí, olha em time lixo. Volta aí, constrói torre nessa merda aí. Ô, mata. Galera, vocês podem começar a jogar nessa merda, porra? Alexandre, eu vou construir torre no seu cu, ô, caralho! Pô, eu acabei de te ressuscitar, tu morre, caralho! Puta do caralho! Vai, Zeniata! Sola geral, Zeniata! Valeu, Steiner. Tchau, Steiner. Puta que pariu! Eu tô segurando, relaxa. Legal, a gente tá realmente segurando o ponto. Caralho, minha boca! Como que a gente segurou isso, sério? Eu te dei bolha toda vez que você foi restar. Sabe por quê? Porque a gente é foda, caralho! A gente é foda! Me cura. Tem dois de resultados. Se você morrer, você é um animal do caralho. Ele é um animal do caralho, esse é o problema. Doide, você tem um trabalho. Botar uma torre no chão e martelar ela. Eu não sei colocar a torre na porra do jogo, filha da puta! Abra um fogo! Ele pegou a Ana, parabéns, velho. Pô, caramba. Você tá reclamando? Joga a roteirizada então, seu porra no cu! Joga com 20 FPS então nessa merda. Joga com 10 FPS então, caralho! Eu joguei com a sua mãe, chupando meu pau, e aí, gente? Porra! Ai, tá bom, né? Eu gozaria chupando os pau da sua mãe! Que é aí? Que rolou aí? Caraca, eu vou postar esse vídeo chamado Nunca Bote Doritos Bêbado pra jogar às 3 da manhã. Caralho, eu vou morrer! Filho da puta, escudo do caralho! Eu fui essa parte! Segura essa merda! Tem um negócio, eu li na internet esses dias. É. Um truque pra gente ganhar no Overwatch: jogar direito. Se a Overwatch League fosse assim, eu assistia com muito prazer. Alexandre, você sabe por que eu gosto de LOL? Por causa do CBLOL, porque é exatamente assim. É exatamente isso! Nossa, eu quero muito assistir LOL agora. Ô Alexandre, você pode divulgar meu canal aí? Não. Qual o nome dessa merda? Batata GP Espaço OW. Batata GP, eu vou te ensinar como é que faz uma porra de uma publicidade.
Todo mundo que tá ouvindo isso, não se inscreveu no Batata GP, é gay! Pronto. É muito bom, cara. Seu canal no YouTube é muito bom. Tá bom, cala a boca, inferno. Caralho. Que isso, mané? O cara tá tiltado, velho. Olha como é que ele fala. Eu tô. Caraca, olha a falta de respeito que ele tem, mano. Meu Deus, ele fala. Caralho, cala a boca. Ele mandou os outros calar a boca. Olha isso, cara. Por isso que falam que esse jogo é muito tóxico, mano. O que vocês acham de vocês botarem uma MEI, aí me botarem de Reinhardt lá em cima, na hora que abrir a porta, dar uma pinada e torcer pra dar certo? A minha mãe é solitária e virgem, você acha que ela não vai ligar pra você? Sua mãe é virgem. Não, a parte que mais me surpreendeu foi a minha mãe é virgem. É, sua mãe é virgem, Doritos, como assim ela é virgem? Ué, a mãe de Jesus também era, mano, não duvido de nada não. E desde quando Jesus existiu? Ô, louco! Eligião! Eu vou morrer, tem um ranzo ali, alguém para aquele ranzo ali em cima, vai matar o Regis. Doritos é o pior. O ranzo! O ranzo! Tem um ranzo, caralho! Alexandre, bota o escudo na minha frente. O ranzo tá aqui ainda! Você morreu. Tô em chamas, eu faço muito, eu jogo muito assim. Ah, então eu vou parar pra você morrer. Ah, vai se fuder, Alexandre. Ah, mano! Boa! E depois eu ultei e depois pulei, eu não pulei. Simetra, a Simetra está jogando livre ali em cima. Ele pegou a flecha dele e enfiou no cu! Alguém faz alguma coisa com aquela Simetra, pelo amor de Deus. Eu já tô fazendo. Ela tá atrás da gente. Desculpa. A Simetra ainda tá ali. Uma puta, me cura, a Simetra ainda não sai. Calma de mim, caralho! Eu já matei ela, caralho! Tem uma Simetra atrás de um time na frente. Eu tenho que escolher qual lado eu vou defender, caralho. Eu tô tentando. Leva mais dano de quem, Alexandre? Do time ou da Simetra? Do meu pau no seu cu! O time dele tá jogando livre, porque a gente não tem ninguém. Vai! Eu morri. O McCreedy está atrás com o ult. É, eu percebi da pior maneira. Eu tenho ult! Puta que pariu! Tinha uma ult de Reinhardt de Zarya e a gente morreu! Como? Que é a única que tá em chamas do time. Megumi, porra. Ela tá Megumi, carregando. Megumi, rabuda do caralho! Quero comer seu cu! Mano, eu ultei, vocês são muito inúteis. Puta que pariu, vai se fuder! Ué, gato, a ult cura. Você quer que a gente faça o quê nesse momento? Mata eles, porra! Tu tem vida infinita, caralho! Tu ainda morre! Caralho! Você tem 5 minutos, você tem 5 segundos de vida infinita, você não consegue matar alguém! Caralho, vai se fuder! Cura, me dá cura. Eu tô com ult, me dá cura. Sabe o que você tem que meter? Tem que meter o pau no meu cu! Doritos, cura a porra do Reaper que tá do seu lado! Você, caralho, ele tá no high ground em cima de você! Olha pra cima, cara! Caralho! Me dá cura! Ah, tô... A gente perdeu o abre-fogo, a filha da puta, eu tô sozinho ali! Vai! Fala alguma coisa, caralho! Ô, gente, eu tô com um problema. A sua vida! Asma! Leva essa merda! Avança, moleque! Meu Deus, velho, a gente tá avançando bem! Tá chato carregar aqui. Isso! Isso! Isso, gostoso! Desce, gostoso, sua danada, quebra tudo! Porra! Não dá nada! Quebra tudo! A filha da puta vai rezar, ele não vai não? Caralho! Tudo que vai volta, filha da puta! Taca o popô! Que eu taco a piroca, filha da puta! Eu tenho gol de cura! Tô roubado! Eu vou até pegar mais cerveja, vai se fuder! Eu não recomendo que você faça isso porque eu me importo com a sua saúde! Sabe o que eu quero com a minha saúde? Eu quero morrer, seu arrombado! Eu gosto muito de você, cara! Não sei! Eu perdi o controle da minha vida, cara! Não sei mais! Eu vou pegar cerveja, foda-se! Doritos, eu só queria te passar a informação do que durante enquanto você esteve ausente. Nosso querido amigo Otaku perguntou a sua idade. Falamos, 20 ou 21, não sabemos ao certo. Ele, com todo orgulho, respondeu: como o cara pode ter mais de 20 anos e jogar tão mal? E eu gostaria que você desse seu parecer pra ele agora. Tá, então, ó, seguinte, ó, eu acho que uns 2 litros de cerveja, beleza, até aí tudo bem, o outro problema, só tem mais um problema, eu jogo com 20 FPS, seu inútil, filho da puta do caralho! Eu jogo com 20 FPS, 60 de ping, não é motivo não, seu bosta. Plasma, você joga essa porra desde que tem 5 anos! Você não conseguiu sair da porra do Platina, seu inútil, filho da puta! Cala sua boca! Mas eu sou diamante! Só queria dizer que o Doritos tá jogando há um dia, ele tá pegando ouro em cura, seu arrombado do caralho. Caralho, tá chutando na porra da... Quando ele é a porra do único healer, é fácil!
Então joga de healer você, seu arrombado, e para de pedir cura. Sabe que você pode curar? Você pode curar o cu da sua mãe quando a gente fuder ela pra caralho. Eu tô repensando em postar isso no canal, acho que vai ser um pouquinho desmonetizado. O YouTube vai passar a mão de leve sobre esse vídeo e falar, acho que está bom. Eu aprovo. O anunciante, o dono da Unilever, vai olhar pra esse vídeo e falar, porra, é exatamente o público que eu quero pro meu exato. Anúncio. Exato. Sabe, a Mino vai olhar pra esse vídeo e vai falar, mano, esse é o cara que eu quero anunciar nos meus aplicativos. Exatamente, velho, divulga num vídeo desse aí, a comunidade do Amino do cu da sua mãe vai ser muito útil. Ô galera, só queria falar que eu tô com 4 ouro, tá? Sabe o que você faz com 4 ouro? Você compra um vibrador do Kid de Bengala e enfia na sua boca até você morrer engasgado! Não, aí, ó, você viu uma maconha? Seu maconheiro do caralho! Filha da puta, vai trabalhar! Maconha é tudo vagabundo, caralho! Cura, por favor. Tá bom. Desculpa. Tá bom, desculpa. Eu só queria receber o amor da minha namorada, cara. Eu tô sozinho. Caralho.